Volta dos mortos, o que que voltou? Os morcegos bosta e o cachorro. Ok. Aqui eu vou explorar e ocupar, certo? Ser na minha província ali em cima, pra eu ganhar o dinheirinho. E aqui eu fazer a pagar essa espera dimensional, que eu preciso. Aqui pode colocar esse aqui de reposição na província. E vamos reanimar uma galera aqui, né? Porque perdi um pessoalzinho aí, velho. Segura esse cara aqui, velho. Talvez eu ressuscite com o Arcan lá. Põe a fome pra você. Ao dilacerar suas vítimas, os vampiros se banqueteiam no sangue derramado, e com isso ganham força e energia. Inclusive, eu achei que o negócio do Nagash que eu peguei. Cadê? Ah, não era pra eles terem ganhado o bônus ali do Malediction of Nagash? Ah, acho que só o resto que pega pra eles. É, tá bom. It is night. E isso aqui. Resistência física, mas perde coisa a lutar com a corte de Líbaras. Resistência perdida, bônus contra infantaria. Sedução. Debuff em área. Já tá corpo a corpo. É interessante. Habilidade passiva Guardião para Carniçais da Cripta e Cavaleiros Sangrentos. Também interessante. E aqui ela tem um negócio para ganhar os passivos de multi escola. Mas vamos botar a invocação de Nerek melhorada para poder curar em área. Bom, agora que o cara morreu ali, eu vou precisar de mais 6 turnos para estabilizar, velho. Antes de eu poder te mandar embora. Arcan. Cara, vou mandar todo mundo embora aqui, velho. Eu não perco ninguém, então tchau. Vou ficar esperando você fazer cerca em mim, não, velho. Que spoiler gostoso. Vou pegar mais 1200 aqui. Bandeira da Velocidade. Não importa o clima, a Bandeira da Velocidade sempre abana como se estivesse numa ventania. Aqueles que a seguem atravessam as intempéries num ritmo bem maior. Velocidade mais 30%, atributo caminhante, habilidade passiva viajante. Severamente morto, nem mesmo a bênção de todas as crenças do velho mundo pode fazer frente a um exército superior. Derrotou Volkmar o Severo. Ataque corpo a corpo mais 3 e defesa corpo a corpo mais 3 para a infantaria corpo a corpo do exército. Peguei minha cavalo esqueleto, calma aí. Cadê? O orgulho do exército de Nerrekara. As linhas inimigas impactadas. Impacting enemy line. Tá impactando as forças inimigas, quebrando seus ossos e atropelando os corpos embaixo das rodas pesadas. E a roda do Arcan é um pouquinho estilosa também. Pode colocar Mangralma e. Deixa eu ver. Esse aqui dos ataques mágicos, aspecto do terrível cavaleiro. Uma aura invisível de horror envolve os aliados do mago. Só os inimigos mais valentes permanecerão diante dele. My master will return. Herdeiros do Amaldiçoado. Tendo sido guerreiros divinos de Pitrá, os Ramurais falharam na sua tarefa de derrotar o Supremo Senhor dos Mortos-Vivos. Nagash olhou para os corpos dos Ramurai e viu uma oportunidade. Sendo assim, os herdeiros dos Amaldiçoados foram nasceram, né? Tá, ele vai dar bônus de ataque corpo a corpo e resistência física 5% para todos os aliados que estiverem em volta dele, mais 15% de vida. Bom, tinha visto que tinha um guerreiro de. Aqui, ó. Esse carinha aqui. Porque você bufa o guerreiro de Nerrekara, então. Ué, aqui eu não consigo chamar ele. Tá literalmente falando que tem dois aqui. Não entendi. Bom, eu posso recrutar aqui, mas não posso reanimar ali, mas beleza, vai, vambora. Aqui eu vou ter que colocar de novo, porque cancelou meu recrutamento por causa do Sir. E aqui esse morceguinho, vamos substituir por.
Que é isso aqui mesmo? É, pega esse cara aí também, vai. You are not him. Põe aqui uma guarniçãozinha. Melhora o negócio de dinheiro. Vou melhorar o negócio de ouro também. Quando as legiões de Nagash descobriram um veio de ouro, eles mandarão os seus lacaios para limpar até que fique limpo. Limpar até que fique limpo, isso aí. Excelente frase. Limpar até que não sobre nada, é melhor dizer. É, ela gostou da piada, viu? Nossa, o Urzeg tá com o Wag aqui em cima, agora que eu vi. Por favor, não venha pra cá, velho. Ele vai vir pra cá 100%. Mas agora eu vou trazer o Nagash aqui pra limpar toda essa região aqui. E depois a gente volta pra linha de frente. E o que não dá é ficar no meio de todos os inimigos. Né? Esse é o pior cenário. Próximo turno eu pego ali um dinheiro com o Michel Temer. Pirei na cidade do Henrique. Gorfeng, você também, Gorfeng? Porra, Gorfeng. Você é aliado do Urzeg também, né? Aí não ajuda muito. Eu que acabei de sair daí, velho. Essa senhora do Graal, que ela tá meio dormidinha aqui, né, velho? Paradona em Kemer ali. Eu já falei pra você não ficar. Deixa eu tirar os autos dela aqui, porque, né? Ver se ajuda alguma coisa. Olha, quando você transforma eles em vassalo, eles têm redução de manutenção. Mas ela tá dormidinha, então ela não tá fazendo exército. Quando era pra estar. Undead loyalty. Vou se dar licença, mas vou pegar minha torre de volta agora, velho. Olha a carruagem do cara, velho. Pega. Eu vim pegar minha carruagem, ou minha torre de volta. É minha e não abro mão. Porque essa batalha é pequena, então não vou nem voltar. Flagelo da humanidade. Os humanos não passam de animais doentes que precisam ser abatidos. Conquistou vitória sobre os humanos várias vezes. Interessa mais sim contar contra humanos. Bardo morto-vivo. Dance, dance, escute o som doce da morte. Perca. É perda e macabro, nós lamentamos enquanto nós nos aprofundamos nas profundezas do desespero. É, subir de level depois de ganhar 6 ou mais batalhas ofensivas, atributo vigor perfeito. Agora vamos colocar evasão pra você. Os detentores de tua habilidade podem evitar ataques inimigos com facilidade, retirar-se do combate caso taticamente adequado. A gente ganha velocidade de 5% e mais 5 de defesa corpo a corpo. Aqui aumentar a mobilidade. Isso aqui vai ajudar bastante, esse controle mais 2 toda a facção. Mas padrão agora coloca negócio para dar dinheiro, que é o que a gente está mais precisando. Michel Temer, o Henrique foi para onde? Ele voltou para a Fortaleza de Vorag. Now.
Bandeira do Espantalho. A forma mutilada de um espantalho assustador passou muito tempo sob o brilho de Morzlieb. Agora foi retirada dos campos e se tornou uma bandeira que aterroriza qualquer criatura com asas. Ok. I will not humiliate myself. Bring me flesh to craft. Eu acho que se eu tentar trazer você pra cá, ele vai te alcançar, velho. Vou deixar aqui, ó. Só pra gente conseguir repor. Já peguei o dinheiro dali mesmo. Grave times. E esse negócio de bandeira de espantalho deixa pra alguém que briga no ar, né? Por exemplo, esse carinha aqui. Na verdade, fica com o Nagash a bandeira, né? E a gente passa pra ele depois. Tomb Rot. Então, vem pra cá mesmo. Depois eu lido com esses orcs aí, velho. Senão fica peteca de um canto ao outro aqui do mapa. Eu consegui roubar o exército dela pra ela fazer alguma coisa. Esse aqui de renda também. Por hora. Se bem que... É, vai demorar pra caramba pegar crescimento, né? Faz crescimento aqui então pra eu liberar logo o slot pra guarnição e o marco. Neferata. O Deus da Bretônia desapareceu aqui. Quem é esse aqui? Chapeuzinho. Goblins. Essa área é populada por tribos de goblins. Um líder astucioso pode saber o que fazer dessas máquinas de guerra. Ah, esse aqui acho que é do mod do... das tribos de orc que eu usava no Warhammer 2, que eu tô usando aqui agora. Interessante, hein? Move. It will be done. Eu não tô muito confiante que seu exército saiu daí não, eu vou fazer emboscada, não vou acabar. Yes, my lord. Eu acho que você tá aí ainda. Ah não, ele tá aqui embaixo. Ele tem 3 povoados. Depois que eu pegar esse aqui, se vocês quiserem fazer paz, a gente faz. Nossa, tá passando uma caravana de Katai ali em cima, velho. Queria muito pegar pra mim a caravana. Mais dinheirinho aqui. Quatar, dá pra gente fazer isso daqui. Paguei a ordem pública, mas custa 6 mil marco, velho. Então é um investimento que eu não posso fazer agora. Nós estamos com falta de din-din. Resurrection. Passa aí. Quem é aquele rapaz que está em cara com 8 pigs ali? Não conheço aquela facção. Tem que checar. Aliança de defesa. Pode ser, amiguinho. Você tá em guerra com o Malagora aí. Daqui a pouco eu vou te chamar você em vassalo, porque eu tô quase pegando as pedras que eu preciso. Eu só não sei se vai ser você, na verdade. Tem a tropa de prata ali também, pode ser interessante. Machination.
No. É, se eu ficar seguindo as cidades que você tá construindo, a gente só tem a ganhar quanto a isso. Ou recrutando, quer dizer, não. Porque aí você não monta exército. Pô, mas que o jogo quer matar todas as tropas, eu vou ter que lutar então, né? Mas que era baixo moderado, não morreu ninguém. Aqui tá poucas, agora quer matar três. Vamos ver o que podemos fazer aqui. Claramente não utilizar os que querem se matar. Eu já vou checar também como é que é essa carruagem aqui. Né? O que muda da carruagem normal dos Reis da Tumba? Ah, muda que ela não tem a carruagem em si, é tudo feito de osso. Olha lá, tipo, é a mesma carruagem, né? Tem um arqueiro ali, um lanceiro também, só que não tem a parte da carruagem em si, é tudo osso. Ganha o fator medo aí, né, velho? Tinha que causar pavor isso daqui. Ao invés de só causar medo igual ao outro. Mas enfim. Tem arqueiro aqui? Tem. Vamos, meus esqueletinhos. Sai da frente, Satanás. Peguei o arqueirozinho deles. Já causa um pavor já, né? Isso também já deve causar, sim. Mas você aqui não, vou bufar você. Muito bem, servo mais leal. Ok.
aqui a gente vai só ocupar, não vou spoilar não. Vamos cancelar o recrutamento dele, né? Aqui, quando você for recrutar, não vai conseguir de novo. Ih, achei que tinha crachado. E finalmente, agora o sol púrpura de Xereus aqui pro Arca. Uma esfera negra colossal de bordas púrpuras se materializa e aqueles que não escaparem de seu toque cristalino estarão amaldiçoados eternamente. Michel Temer. This is absurd. You dare. The spirits agree. The spirits agree. Putz, será que eu consigo com esse daqui tacar esse cara aqui, velho? Porque sem o Wink não é tão difícil. Eu tenho artilharia também, dois arqueiros. Acho que eu só trocaria. Não sei. Acho que eu pegaria no lugar disso aqui mais um arqueiro. Não tem tanto anti-grande lá. Muito grande pra precisar. Vamos ver o que, que dá. Fazer uma emboscada aqui, vai que eu pego o exército fora, né? Senão a gente ataca depois. Eu tava vendo agora esse bug da reforma tributária aqui hoje. A princípio eu tava com muito medo, mas os caras conseguiu pegar uns bagulho bom pra ir pra frente lá. Eu espero que vá. Vamos ver. Apenas o que, né? Meu deputado trabalhando, velho. Meu deputado é sensacional, não tem como não. Falo com orgulho. Esse trabalha pra caralho, velho. O cara trabalha e ainda consegue fazer live pra jogar Dota. É meu herói, velho. Ah, voltou o stack maior aqui. Esse aqui é foda que tem dois paladinos, velho. Dois paladinos vai arrebentar, né, Ferata? Sim. Já consegui pegar eles em emboscada. Agora, como fazer isso? É a questão. Pô, ele tem guerra com uma galera, hein, velho. Era só ele se atacar dentro da front quando eu tô emboscando que ele sairia daqui. Vou fechar a província. É, eu acho que eu nem li isso aqui, né? Coluna do Urso. Outrora, uma poderosa tempestade de magia germinou no solo. Um enorme fulcro arcano na forma de um pilar sobrenatural de osso maciço. O mago que suba ao topo do monumento ainda consegue extrair um resquício de poder para vislumbrar o futuro ou aprender com o passado. Qual que é esse daí? Nossa, velho, isso. Nossa, esse aí eu nem tinha visto, cara. Os caras que fazem um texto desse parece que tem merda na cabeça, né, velho? O que, que tem a ver como que a pessoa é no exterior com o tanto que ela tem que pagar de imposto? Eu tô o quê? Na. Sei lá, não sei nem que período histórico eu fui mencionando isso. Caraca. Sim, então, exatamente. Quanto o cara vai receber depois de pagar imposto. Ah não, você é esse grupo aqui, então você vai receber mais. Não faz sentido nenhum, velho. Não precisa nem pensar muito pra ver que não faz sentido. Não! Não! Também que derrubaram, né? Deixa o homem trabalhar, velho, confia. Você tem aqui, velho. 3 saqueadores lirianos, 4 arqueiros, 1 nobre. Esse nobre que vai me quebrar, velho. Porque ele vai bater muito no meu necromancer. Nossa, a construção já é muito cara do Rei da Tumba, tá doido. Eu tô jogando de Rei da Tumba sem conseguir fazer dinheiro igual o Rei da Tumba faz. O negócio tá triste.
É, só passa, velho. Acho que eu vou gastar nesse turno. Não mais, pelo menos. Mas acho legal que agora as coisas da cesta básica não vai ser mais taxada, né? Então talvez dê uma baixada em bastante coisa aí de produtos. É uma coisa assim extremamente importante de se ter, né? Afinal de contas. Aí já tem o texto dessa reforma tributária, ainda não, né? Eles estão analisando ainda para montar ela, né? Porque eu lembro que o texto estava extremamente cru antes. Dá para ver nada. Tem? Depois eu vou procurar aqui. Dar uma lida. Mercenários do Negro, mercenários eles me chamam. Bem, minhas tropas não reclamam. Ataque e defesa corpo a corpo mais 5 para os guerreiros de Nerrecara e carruagens e mais 8 de vestido também. Muito bom. Vamos atacar esse cara aqui que ele tá moscando aqui. A gente vai descer agora até o Calabar ali. Amuleto de obsidiana. Dizem que esse amuleto preto como piche contém um gênio confinado, que desviará magias inimigas. Resistência a feitiço mais 20%. Boa, depois eu dou uma olhada aqui, valeu. Não, esse aqui não. Qual que é a defesa corpo a corpo? Daqui a pouco é brigar com a repance. O Henrique sumiu. Cometerei uma loucura aqui agora, hein? Vamos ver. Vou abusar muito dessa artilharia que eu tenho aí. E depois a gente vai pra cima. Pera aí. Esse pontinho é bom também aqui, ó. A cidade que o melhor ponto pra atacar na verdade é esse daqui, eu tinha ido pelo outro lá. Esse aqui é bom demais, né? Linha reta pra artilharia, independente de quem estiver ali. O ponto da torre acho que é aqui, dá só pra dar umas flechadas, já era. Aqui o jogo vai ser outro agora. Já pode estourar esses dois arqueiros que estão aqui na porta. Vou ter uma vigarice aqui com os meus lobinhos. Tirar uns pontos de liderança deles do outro lado lá. Enquanto eles fogem da artilharia, a gente destrói a torre dos morcegos.
A grande águia tá vendo que tira satisfação, eu acho. É, sai. Ela parou, tá de boa. Na verdade, vai recuperar a barreira e depois você volta aí. De novo agora. A barreira tá subindo. Dá pra tomar uma salivada de flecha aí sem problema. Foi, ainda não. Vou somar um pouquinho meus arqueiros aqui pra pegar esse piqueiro aqui na frente. Risco de tomar magia. Trezentos e vinte. Beleza. Isso aqui já era. Cachorrada vem pra cá. Ai, nossa, nem com a barreira segura um pouco o dano, velho. Vai metade da vida de qualquer jeito. Socorro. Vou deixar você aqui pertinho dele pra tentar curar, embora eu ache difícil, velho. Você não ressuscita com isso aqui, né? Tem que matar com ele pra curar também, não lembrava disso. Bom, vou pegando ponto ali pra tirar uns bônus deles, né? Bagunçar a formação. Por isso eu sigo gastando munição em arqueiro, velho. Eita, volta. Nossa, o cara chegou rápido aqui, a resposta. Meu Deus, que formação é essa que vocês fizeram? Eu surpreendi vocês fazendo isso sem querer ainda, é isso que eu não consigo entender. Ignora e vem pra cá, vai passar reto aí. Vou pegar. Não, por que que você tá voltando? Eu tô segurando o shift, velho. Luiz, obrigado pelo follow, seja bem-vindo.
ficar perto dos caras aqui. São três saraivados ponto uma, hein, velho. Por favor aí, galera. Não passa vergonha não, velho. Não é como se a gente estivesse ao vivo, né? Deve pegar esse cara aqui, morcego. Acho que calma aí que a águia vai vir tarada em cima do... do necromancer aqui, socorro. Conheço o modus operandi. Já veio. Só talvez eu esteja sendo um pouco focado aqui com a... na carruagem. Só talvez. Porque ela já até morreu. Só a gente ignorar essa águia também, porque senão a gente vai ficar aqui só uma águia segurando 80 pessoas. Quero essa bagaça aqui. Vou pegar os arqueiros. Alguém mata esta águia dos infernos, por favor. Que é o nobre, vamos tentar dar a volta aqui rápido. Rápido, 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 passa ignorando o nobre. Isso aí, mira nesse lado aí mesmo. Nossa, ele tacando tudo isso daqui. Eu não consigo matar esse saqueador pra mim, gente. Parada na galera aí. Caraca, isso aqui é uma galera aqui não matou ainda.
cavalaria deles, velho. Cara, acho que eu vim ajudar aqui. Essa parte aqui tem que estar mais sob controle agora. Embora tá chegando mais infantaria aí, viu? Curious, Michel Temer. Curious! Cercou. Aí a gente vai morrer que tá sozinha. Mas consegui dar um apoio aqui tático imenso. Mas acho que vai dar tempo, vai derreter muito rápido. Morto-vivo, se você separar, é embaçado, velho. Ainda mais esse morto-vivo de baixa qualidade, né? Ai ai, tá vindo relâmpago, tá vindo relâmpago. Tá vindo relâmpago! O cara não corre, velho, é incrível. A força de vontade do ser humano, ou do elfo, no caso. O cara não corre, velho. Ignora esse nobre aí, que esse nobre não mata, nem ferro. Caraca, você usou magia ali embaixo. Master Necromancer. Ai meu Deus, ele tem outro cavaleiro ainda. É, não dá não, esse exército aqui não dá conta não. É, o Funobre é muito tanque, velho. Vou fazer uma baguncinha, né? A gente matou pra caralho, mas ainda assim, velho. É muita gente, velho. Vamos lá, até o último cadáver. Traz até a artilharia aqui pra brigar agora, foda-se. Não ia, mas agora eu vou. Nossa, véio, ainda tem outro aqui que tá vivo. Esse fugiu, eu não sei como, pra ser bem sincero. Véio. Esse aqui é os lendários, véio. Os caras lutou com três infantarias cercando e nada acontece feijoada pra eles. Para de me seguir, meu cara chato. Van Hell Dance Macabre. Botar os caras pra correr e boa. Boa, boa, boa. Mas acabou a munição também, né? Bring the gift.
Why won't you die? Pegar ali, gente, senão não adianta nada. Uma bufuzinha de leves aí. Se os caras têm magia de invocação, aí ia ser top. Tá, vou tentar jogar uma flecha desse cara aqui, bora tudo derretendo. Pega desse aqui então. Falei que esse nobre ia quebrar a gente, velho. O bicho sozinho é um incômodo desgraçado na batalha, velho. A magia acabou. Não sobraram muitos. Mas se eu matar esse nobre, a gente ganha, velho. É sério. Se a gente matar esse nobre aqui, a gente ganha. Acabei de tirar o bônus de defesa corpo a corpo deles. Vamos ver. Juntou todo mundo aqui. Se ele correr, ele apanha. Vou juntar todo mundo aqui, véio. Os que sobraram, os remanescentes. Então, Luiz, é o que eu tava falando aqui, né, velho? Separar morto-vivo, você já tá numa batalha que você tá em desvantagem pela qualidade das tropas, não compensa muito, não, velho. É muito arriscado. Por isso que eu tô atacando de um front só. Fora que o Necromancer tem essa aura aqui que ele fica curando os caras passivo. Só de ficar perto deles, então é melhor que eles fiquem lutando perto. Amiguinha, será que você pode assim desistir? Só tem 80 ceifadores te olhando aí, velho. Calma que não acabou ainda, Ifrit. Só acaba quando termina. Mas se a gente eliminar esse nobre aqui, seria uma coisa ótima. Ele só precisa correr, mas se ele correr, o dano vai cair pesado nele. Ó, pegou pavor. Pegou pavor, tá correndo. Começou a correr, ele apanha. Não renunciarei, já dizia Michel Temer. Não renunciarei à minha vitória. É isso aí, Michel Temer. Até o último cadáver. Espera ele voltar, vai atacar aí não. Não precisa. Ele vai voltar, a gente sabe que ele vai. Olha lá, ele vindo aí. Venha, rapaz, venha! Estamos prontos para você. Enquanto isso, eu curo minhas tropas. Ele pensando calmamente se ele quer continuar brigando mesmo. É, tem um saqueador liando com munição ali, essa desgraça. Morra, nobre! Morra imediatamente! Calma lá, calma lá. Aí, correu de novo. Se correr mais uma, ele não volta. É, se vocês não deixarem ele fugir, também seria bom, gente.
270, 200, quase lá, 140. Agora existe de vez. E agora, quem irá te proteger, Magra? Seu campeão foi derrotado. É, de fato, Michel Temer travou batalhas dificílimas, velho. Michel Temer sempre tem que mostrar o seu valor, velho. Você tem duas saraivadas de flash pra me matar, antes de eu te matar. Boa sorte. Cadê a primeira? Não vai jogar flecha? Menino esperto. Só de ver os fantasmas saindo correndo já. Agora você, piqueiro, venha até mim. Só tem vocês e o general. É hora de preparar a famosa Caixa da Morte. Grande tática da arte da guerra aí, vamos lá. Kill Cage no piqueiro. Não renunciarei. Não renunciarei. Me dá minha pastilha. Michel Temer, um grande estudioso da arte da guerra, prepara sua caixa da morte para finalizar seu inimigo com seus remanescentes ceifadores e um sonho. Ele tem um sonho. Lá vai ele, Michel Temer. Preste a dar ordem. 3, 2, 1. Não renunciarei! Porra! Agora cadê a maga? Já era, não tem como eles fugir não. O espectro é muito rápido. Maga! Então vamos juntos porque a maga ela deve ter magia ainda, né? Elfo e magia é um negócio quase infinito. Precisamos encontrar a maga agora. Aonde ela está? Ela deve estar por aqui, ó. Vamos lá, procurá-la. Opa, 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 apareceu. Maga! Em frente, minha lâmina! Está indo para um lugar mais longe. Só tem ela, só tem ela. Vamos, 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 vamos. Ela tem uma luz, mas não tem problema. Nossas trevas são maiores. Se a gente tumultuar nela ali, ela vai desistir, velho. E aê! Que isso, hein? Porra! Amapá que não produz tanto quanto São Paulo, sei lá. Aqui eu vou explorar e ocupar. Que aqui é de Nagashizar, essa província. Eu sei que o Henrique tá em algum lugar por aqui, mas no momento ele não tá aqui, então. Tentarei não me preocupar. Pode ser que ele tenha ido bater nos Anões do Caos ali em cima. Se ele estiver por aqui, ferrou. Mas vamos dar um grau no exército do Michel Temer aqui, que ele merece, né? Pega uns dois desse aqui, talvez. Antigrande. Que faltou um antigrande pra bater naquela cavalaria rápida. E aqui a gente lota de lixeira, né? Animar mortos, agora acabou. É só isso que faltava pro Michel Temer ficar forte. É. Animar mortos, já era. Não perde mais. Nagashi. Vamos até Sudemburgo, a capital dos caras.
se aproximar ali, né? Neferata. Puta merda, aí fodeu. Aí fodeu muito, né, velho? Borremond. Ai, ai, ai. É, acho que é a brincadeirinha aqui. Assim, eu consigo defender contra ele no Pináculo de Prata, mas os povoados pequenos é impossível. Talvez nem mesmo tão desolada, mas que eu não queria perder também meu negocinho aqui, né, velho? Já tô vendo que ele tem muito fidalguinho no exército dele aqui, ó. Se for fidalguinho é de boa, porque eu tenho gente grande e bom pra bater nessa cavalaria bosta. É, o rito pra morar em tudo seria interessante, velho. Gastaria só uma pedra dimensional, dura 10 turnos. E dá atenção dos caras também, né? Poderia ser uma opção. Mas também eles iam enrolar pra fazer o cerco, né? Não é que eu preciso de muralha, né? Eu só preciso de... Se aumentar a suprema de defesa também, isso é bom, mas... Eu só preciso de um gargalo pra segurar a cavalaria da Bretônia. Se a gente tiver um gargalo bom e segurar a cavalaria da Bretônia, ele não faz nada. O problema é que esse exército aqui dela também tem cavaleiro errante, dois paladinos e dois cavaleiros do reino. Então isso aqui fica bem difícil de derrotar. Fora o Borremond, né? Se ele vier junto. Que ele em si já é uma besta enjaulada. Mas se a gente perder o Pináculo de Prata também não tem problema, né? Eu só tô tentando explodir com a Neferata o que dá aqui. Porque realmente ela sozinha não vai fazer muita coisa. Com a renda negativa assim. Bom, vamos fazer o seguinte, eu vou tentar primeiro fazer uma emboscada, ver se algum exército vem sozinho. Vamos ver. Você, acho que posso mandar você embora já, né, amigo? Nosso parceiro tá batendo ali no... Eu tenho que derrotar esses filmes pra dar cidade pra eles. Viu? Esses trio-oito tá ajudando bastante aí no topo. É que essa região aqui toda é uma merda de andar, né? Então, cara, é difícil de alguém derrotar a cidade dele. Presença militar 3. Não, pode ir embora. Isso já ajuda a segurar minha renda aí. Então, pesquisa eu não tô fazendo porque as coisas que tem aqui tá custando dinheiro e não é muito boa também, né? Esses dois aqui bem merda. E a outra que sobrou é só de fazer aquela da cidade, né? Seria bom, né? O problema é que a cidade é atacada. Eu acho, eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar, eu não sei qual é o tamanho da força. Eu vou salvar antes de fazer esse ritual, essa tecnologia pra ver. Porque na HXR tá com uma guarnição boa, dá pra ela se defender, velho. Então vamos fazer isso daqui. Que aí vai dar umas magias aí pra nossa magia não, né? Vai dar ataque despedaçador pra guarda de HXR. Frenesi para a guarda da tumba e ataque venenoso para a guarda da tumba. Mas o herói eu já fiz, os dois. Ah não, tava fazendo isso aqui, na verdade. Não, mas deixa eu pensar aquele ali, dois turnos primeiro. Vamos ver qual é que é. Mas tem três cidades ainda, cadê a terceira? Ah, aqui para baixo. Daqui. Acho que eu vou fazer daqui mesmo, é pra dar guarda da tumba de guarnição. Caso eles ataquem aqui, né? Também aumenta a capacidade da guarda da tumba e os guerreiros de recarem. Que é basicamente a melhor infantaria que eu posso pegar no momento. Espero que ele ataque realmente na HXR, né? Não as cidades vizinhas aqui, que aí ferrou. Pô, eu tô triste pela minha moça do Graal aqui, né? Porque ela... travou. Ela não se mexe, parece. Dá um outro alvo pra ela aqui, vai bater, sei lá, aqui, ó, Caracasgal. Decreto disponível aonde?
aqui na Gashizar. Eu recuperei a província. E eu vou deixar esse ritual aqui ainda pra dar liderança quando estiver defendendo e defesa corpo a corpo. Já que vamos ter que defender o lugar, né? Por que não? Pode totalmente mandar ele ser, fácil. Nem esse militar não, Manfredo. Eu vou passar dessa vez, né? Obrigado. Cara, pior que eu coloquei uns mods de Senhor Lendário Dragão pra Katai, eu tô até com medo de chegar em Katai nessa campanha. Mas eu espero que ela sobreviva pra invasão do caos, né? Tem pelo menos mais uns 4 dragão lendário lá, velho. Inclusive aquela dragão das águas que tinha antes, que o mod tinha sumido, voltou já. Ela tá lá agora. Vamos aqui pra El Calabad. Você quer tanto matar meus morcegos? Tá bom, mata ele. Sério, porque meu Deus, eu não vou ficar lutando toda hora por causa disso. Agressor confiante. A confiança é um elemento importante para se realizar um bom ataque. Conquista vitórias em várias batalhas ofensivas. Dimensão da hora de liderança mais 10%. Atacar, liderança mais 2 ao atacar. Audacioso. Esse indivíduo é irreverente diante de situações que fazem pessoas normais hesitarem. Envolve-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Liderança mais 5, bônus de vestido mais 5%. O cristal do outro trapaceiro, o cristal da mais pura noite, reza a lenda que esta é a prisão da parte da essência do próprio trapaceiro. Qualquer coisa próxima pode se desfazer diante de sua aura perturbadora. Vai tirar a resistência de feitiços em volta. E ganha o dragão do arco, que eu não sei como é que é, mas vamos ver. O abissal terrível cavalgado por Arcão Negro é conhecido no mito como Hazarak. Outros abissais terríveis saíram das profundezas do mundo, do submundo. Hazarak sempre permaneceu com um jeito de conseguir rastrear sua presa. Tal comportamento é muito bom para seus deveres, porque a traição é melhor julgada de cima. Faz sentido. Sim, o Arco tem um dragão na miniatura dele. Vamos botar só o Púrpura de novo. Só que no jogo só deram a carruagem pra ele. Coloca mais um arqueiro. E mais 2 guerreiros de Nerekar aqui. Vamos botar aqui o Poço Vermelho. Nas profundezas dos Poços Vermelhos pode ser encontrado mercúrio na sua forma de cinabar, não sei o que é cinabar, enfim. O material normalmente usado para rituais de magia escura. Renda gerada mais 85, produção de tintas 16 onças, mais um de nível de recrutamento para unidades silvâneas e derrecarianas. Manda aí. Michel Temer, como estamos? Henrique não voltou, o que me dá a entender que ele apanhou para os anões do caos lá em cima e a fortaleza de Vorag está livre para o saque. Mas a gente tem que repor mais um turno ainda antes de ir para cima, segura. Mais um turninho só. Opa, ele tá ali na verdade, droga. Aí é triste. Sudemburgo, 5 mil de pilhagem aqui. Coloca isso aqui pra você. Ah, vou até espiar.
Sim, nossa senhora, meu Deus, a pior sensação do mundo é você malhar e espirrar, velho. Meu Deus, eu quase morri agora. Ah, eu quase faleci, meu Deus do céu, velho. Nossa, nunca mais quero espirrar na minha vida, velho. Nossa, eu quase morri 5 vezes agora aqui, velho. Deixa eu ver como é que é esses carinhas aqui, velho. Nossa, que inferno. Realmente. Olha. Rapaz. Potencial. Esse aqui tem que deixar eles brigando junto com alguém, porque eles dão a hora de resistência a fogo e dano de fogo. Não tem como fugir muito de torres aqui. Então vou tentar ativar o mínimo possível, que no caso seria aqui. Ah, deixa eu ver se agora eu consigo ver a pirâmide negra. Acho que a pirâmide negra tá de fera, gente. Eu acho que tem que ser algum nível específico da horda dele pra ela aparecer. Não acho que aparece no começo, não. Ou, como eu falei, o cara tirou porque era isso que tava dando problema pra crashar a batalha. Alguma das duas opções. Escolha uma. Espingardeiros? Que é isso aqui, mano? Ah, é o cara que tá contando minha crônica lá que apareceu, né? O cara que tava seguindo a gente, contando a história? Não, não. Não, não. Para tudo. Pera aí que nossa, eu vou espiar, vai doer pra caralho, socorro. O cara não tá com uma câmera fotográfica, velho. Para tudo, velho. O cara não tá com uma câmera fotográfica. Meu Deus, velho. Apenas. Nagash errou uma magia? Como assim, Nagash? Agora meus três heróis estão na Necroesfinge ali. Oh, na Esfinge Guerra, quer dizer. Agora que abriu espaço, vamos ir pra cá também vocês. Toma. E aquela esfinge de guerra do Rei Terrível, né? A coloração tá diferente. Em frente-me, Volkmar. Onde está Sigmar? Ele não existe no jogo. Mas Nagash é muito real. Posso te garantir isso. Nagash vai magia de novo. Que absurdo, Nagash. Não posso ver. Quero ver se magia super lançada aqui agora, como é que lança? Afeta a unidade se estiver voando. Ah, eu não tenho ninguém voando, velho. Eu acho que isso aqui é o que ele faz o turbilhão de morcego lá, velho.
tristeza. Aqui não vai ter algo pra eu testar magia, hein? Desculpa aí, velho. Adoraria. É uma infantaria mais elite do Império, então vou mandar a minha infantaria mais brava também. Aí a magia me trollou, né, velho? Tava elogiando ela agora, pô, o fogo tá normal agora. Indo pro lugar certinho. Esse cara realmente causa inflamável para todos os aliados. Pode correr aqui nesse larbadeiro. Se der tempo, eu salvo o esqueleto ali, mas não garanto não. Nossa, que inferno, velho. Só de ficar nesse turbilhão de almas embaixo da gacha, calcula o estrago desse efeito. Você para pra pensar em um ataque aí, né, velho? De aura que ele poderia ter. Só esse turbilhão aí, velho. O cara quer matar meu fotógrafo, deixa o cara tirar foto, velho. Nossa, não precisa nem estar lutando para dar um negócio para os caras. Maravilha, hein? Tá lá.